Por volta das 9h30 da noite desse domingo, a Polícia Militar foi solicitada via 190, aonde o esposo estava agredindo com socos e pontapés a sua esposa. E agora eles estão aqui na Maria da Penha, artigo 20 da Lei 134, está à disposição da Justiça. Estamos aqui com o soldado Bretas. Soldado, como que vocês chegaram ao conhecimento dessa ocorrência Maria da Penha? Chegamos a conhecimento via 190, a solicitante ligou aqui no batalhão. Isso, e... a esposa dele que ligou ou alguém que ligou? Sim, foi a esposa mesmo que ligou, né? Ela relatou que até então teria sido agredida pelo suspeito. A guarnição de imediato se deslocou até o local e comprovou a veracidade dos fatos, né? Comprovou que de fato ela tinha sido agredida. O agressor foi conduzido até o batalhão para a confecção do boletim de ocorrência e vai ser encaminhado para a Polícia Civil para as demais providências. Ele está ingeriu bebida alcoólica ou está sóbrio? Aparentemente ele ingeriu bebida alcoólica, ele apresenta alguns sinais de embriaguez, né, e por esse motivo também foi conduzido. Na hora da abordagem ele tentou reação ou se entregou na boa? Negativo, não demonstrou nenhum tipo de reação, se entregou tranquilamente, né, sem reação nenhuma. É isso aí. E ela relatou para vocês se é a primeira vez ou se já sofreu outras vezes? Sim, segundo a solicitante, segundo a esposa, né, do agressor, ela já teria sido agredida outras vezes, porém ficou com medo de fazer a denúncia, até pelo fato dele ter ameaçado ela, né? Falou que se ela tivesse denunciada, ela seria agredida mais vezes ou até mesmo morta. É isso aí, muito obrigado pelas informações. Mr. Tripa e Soldado Bretas para o Informativo Ação no Ar.